Ela já tá um pouquinho com voz, beleza, gente? Você que é novo no canal, seja bem-vindo. Tá chegando muita gente nova aí. Muito obrigado de verdade. Antes de começar o vídeo, já deixa aquele like, galera, pra tá apoiando a gente. A gente agradece demais que só assim o YouTube indica o nosso canal para outras pessoas que estão dentro do YouTube. Não tem outra maneira, só vocês apoiando. Tá frechando legal. Vamos por aí pelo menos 1.000 likes, galera, que aí é assim que a gente cresce. E assim que a gente voa, voa, voa. Eu sou assim. Amor, volta pra terra. Aqui embaixo, ó. Tá aparecendo nas nossas redes sociais. Vai lá. Segue nós. Que bagulho é muito louco. Tá ligado, moleque? E a gente tá indo hoje comprar as coisas do Thanksgiving. As ações de graças. Ações de graça no Brasil. E depois a gente vai mostrar comendo todas as coisas do Thanksgiving. Eu acho muito engraçada que essa festa, o ponto da festa é comer. Tipo, comer é o ponto. E Eu eles amo fazem, isso. é bem normal aqui você fazer muita comida para sobrar. Muita comida. Tipo, Muita. o ponto é comer, comer, comer. E se você não fique totalmente enjoado depois de comer, você não comemorou bem. Eu quando cheguei aqui com a Abby de Portugal, eu comemorei um pouco atrasado. Então acho que deve faltar uma semana ou duas pra marcar que eu cheguei, né? Aqui. Sim. Pra completar um ano nos Estados Unidos. Galera, já chegamos aqui. Ó, a gente tá na parte do Peru. Ó, são 57 cents. Tipo, uma libra. Uma libra no Brasil são 2 quilos, tá? Então, a gente vai pagar quanto mais ou menos, baby? Quando for pesar lá no carrinho, a gente mostra o preço pra vocês. Porque é por peso, né? Então não tem como a gente falar quanto que é um. Uma base mais ou menos aí, de 10 a 15 dólares, né? Mais ou menos. Então é isso. Tá em promoção. Então a gente vai ver depois quanto saiu, tá? E a gente já pegou também duas tortas, né, baby? Aí, ó, o tamanho. Tamanhão. I help you. Yeah. You help me eat it. E nós pegamos uma tortita de chocolate. Ah, e uma torta de... Que é bem tradicional aqui na época do Thanksgiving, que é de abóbora. A torta de abóbora é tradição aqui. Se você tiver só dinheiro para um doce, compre essa, porque é a tradição, tá? Então eu não compraria, porque eu odeio torta ou qualquer doce de abóbora. E é por isso que a gente pegou uma de chocolate. A Abby não vai comer, ela vai comer só de abóbora. Bom, a gente chegou em casa, mas a moça aqui, né? Ela errou num negocinho aí, tá ligado? É porque eu sou tão talentosa com matemática e números e tudo mais. E essa moça aqui, né? Ela errou falando que era 57 centos uma libra pra qualquer pessoa. Mas não, a gente pagou, foi, esse que a gente comprou foi 8 dólares total, 8 e pouquinho. Porque a Fran, ela tem o cartão do Kroger. Então, essa promoção que a gente mostrou pra vocês serve só pra quem tem o cartãozinho da loja. E de verdade, se pode fazer compras lá sem meu cartão, mas todo mundo pega um cartão do Porque Kroger. sai mais barato e pega promoções, né? Muito mais barato. You pay for about you use the card. You pay for it. E aqui esse cartão, você não precisa pagar taxas por ele. Sim. Nada. E mais uma coisa. Se você usa o cartão frequentemente, Você ganha você pontos, né? para comprar gasolina mais barato. Então, muitos postos Você de gasolina. ganha benefícios tendo esse cartão. Muitos. Muitos benefícios. É. E sem o cartão, sairia 23 e pouquinho. Digam aí nos comentários pra gente, quando você compra o peru, ou compra o glu-glu, ou compra o presunto, que é aquele presuntão também gostoso, quanto vocês pagariam numa peça grande? Porque a gente comprou a peça inteira. Um peru inteiro. É, que aqui eles chamam de turkey, ok? Igual a Turquia, o Então a país. gente comprou hoje um pouco, e amanhã vocês vão ver a gente comprando um pouquinho mais lá no Aldis. Demorou? Galerinha, já estamos aqui no Aldis. Vai, dança comigo. Não, não, Aldis. não. Ontem a gente fez algumas compras. E a gente compra o resto aqui sempre no Aldis, porque é mais barato, né, baby?
cima é mais barato mesmo. É, então a galera compra sempre mais aqui porque compensa bem mais. E o que a gente vai comprar hoje aqui é o quê? Já compramos o principal. Que, sim, que é a coisa mais importante. Então agora temos que comprar outros ingredientes pra fazer. Como é o nome daquele que é feito com pãozinhos? Tem as verdinhas junto, que misturado de algum molho em cima. Stuffing. E temos que fazer green bean casserole, que é uma coisa de feijão. Eu gosto verde. Do stuffing. Eu gosto mais do stuffing. E temos que fazer muitas coisas. Eu nem lembro. As verduras vão comprar aqui, né? Sim, e temos que fazer um negócio de batata doce com marshmallow. É muito só bom. Elas comem isso. Eu só como stuffing e o peru. Não é nada. Não, é verdade. Lógico que é. Não, este ano você vai comer outras coisas. Sonha. Vai comer feijão verde. Nossa. Do jeito mais tradicional. Eu odeio feijão com verde. Com cogumelo. Nossa, que nojo. Galera, hoje a gente bateu a marca de 14 mil inscritos. A gente tá bem feliz, velho. Tem uma moça não sonhando. Dá nada não. É que já estamos famosos até nessa, velho. A gente vai fazer uma live. Provavelmente já rolou a live, né? Né, bebê? Sim. Porque a gente não vai soltar vídeo na terça, então a gente vai fazer a live de comemoração. E esperamos chegar pelo menos em 15 aí até o final do ano. Se for mais, a gente vai ficar feliz ainda, mais ainda. E aí, galera? Tudo bom com vocês? Bom, a gente não passou ainda os preços pra vocês, porque eu e a Abi tá dormindo agora. Decidimos, no final da comemoração, falar quanto deu tudo, tá bom? E a Fran tá aqui, limpando o peru. O peru. You like peru? I don't know, do I? You like peru? I don't know. Ela gosta. Ó, ela tá limpando. Tá bom? Depois, ela vai usar esse tempero aqui, ó. Que é tipo caldo de galinha. Eu sei que é peru, gente. Mas eles vão usar caldo de galinha. Vai entender, né? E vai ficar numa temperatura de 65 graus a 93. E esse peru vai ficar no forno dessa temperatura de 65 a 93 graus a noite inteira. All the night. All the night. Para ele ganhar aquele gosto. E o molhinho, se eu não me engano, que fica do peru, eu acho, eu não sei, não tenho certeza. Se não for amanhã, a Abi corrige pra vocês, porque amanhã é a comemoração. Talvez eles usem esse molho pra fazer naquele pãozinho que eu falei pra vocês que tem vegetais e tudo mais. Que eles jogam por cima e dá aquele gosto também no pãozinho com saladinha. You like? Clean peru? Não. Ela gosta. Não. You like? Não. Não, you like? Três pessoas. E tem mais lá na cozinha. Tem pãozinhos pra comer também. Isso é uma coisa maravilhosa. Com esse molinho. E eu acertei que o molinho é do peru. Pois é. Nem tudo aqui nessa mesa eu como, né, Bê? Ah, você come isso aqui? Nossa, dentro? Aquilo ali é horrível. Não é. Batata doce com... com marshmallow. Não é ruim! Horrível. Não é! Esse é o meu prato. Quem é o gordinho aqui? Não, né? Estamos aqui comendo. Não, ela tá comendo isso e ainda tem o doce. Óbvio. Não vai falar nada com as pessoas? Eu tô aqui comendo. Eu não quero conversar. Isso eu não como, que é horrível, que é batata doce com marshmallow, isso?
Uhum. Não é ruim. Tem louco pra tudo, né? Duas tortas e uma gorda esperando. Eu amo essa data. Galera, torta de chocolate. E torta de abóbora. What do you prefer? Pumpkin. Tá vendo? Ok. Ah, você prefere... Então a gente vai fazer assim. Essa aqui é só minha. Tá bom? E essa é de vocês duas. Não. Por quê? Porque chocolate é sempre meu. Qualquer coisa de chocolate é minha. São minhas tortas. Bom, vamos comer? E depois? E depois vamos falar os preços de tudo. Como prometido, a gente ia falar antes, mas acabou tendo mais coisa pra mostrar e não mostramos. Vocês vão ver tudo que a gente comeu no primeiro, mais essas duas tortas, quanto que a gente gastou no total. Isso. Tamo de buço cheio. Ela mais do que eu, porque ela comeu bem mais que eu hoje. Eu não. Eu sou uma maguinha. Ah, ela comeu bastantão. É verdade. Ela sempre come mais que eu, não tem que seguir, vem. Sim, e no Natal? Porque a comida daqui é diferente, nem tudo que tá na mesa eu como. Eu tenho muito, muito. E ela não, ela já pega um pouco. Ela já pega um pouquinho de cada coisa, né? Então. Geralmente um pouquinho. De vez em quando, um pouco mais do que um pouco. E aquilo, né? Depois de comer, a gente vai agora assistir o Star Wars 5 juntos, eu, a Bia Fran. E vamos falar pra vocês quanto foi tudo, ok? O preço de todos os ingredientes. Que eles viram a mesa com as tortas e sim, tudo mais. Sim, todos os ingredientes de todas as comidas. O preço total foi $54.71. Por uma comemoração e que vai sobrar comida para uma semana. Ou mais. Ou mais. Sim, tipo, temos muitas sobras. Muita gente aqui prefere sair com a família e comer também fora. Eu acho que a maioria do povo americano prefere cozinhar em casa. Sim, porque aí vai sobrar, né? E se juntar com uma família toda, porque muitas pessoas têm famílias grandes, não? Exatamente. Famílias pequenas como a nossa. E é isso. Digam aí também nos comentários quanto vocês gastariam pra essa comida toda que vocês viram no vídeo aí, tá bom? E se você assistiu até o quê? O final, a palavra é, queridinha? Torta de abóbora! Aquela torta horrível. Aquela torta linda e deliciosa. Tamo junto! Vai ficando mais um vídeo por aqui e Miss... Um potinho com abóbora e açúcar e canela. Tchau! Tchau!